primeiro sutiã é a realização de um dos grandes sonhos na vida de qualquer menina. O primeiro sutiã de uma menina que tem o vírus da AIDS desde que nasceu é a realização do sonho de todos os que acreditam que a vida é muito maior do que a AIDS. Crianças vivendo com AIDS. O Brasil dá um abraço.